do rock chegaram ao Pacaembu. Eram 8:30 da noite quando os Stones pisaram atrás do palco. O palco parecia uma piscina. As torres de luz viraram cachoeira. Tábuas viraram barraca. O policial sozinho bem que tentou botar ordem na casa. Às 8 horas, o Barão Vermelho decidiu encarar a água e animar o público. Rita Lee suspendeu a apresentação com medo de estragar os equipamentos da banda. Aí então vieram os Spin Doctors. Com aparelhos à prova d'água, preparam o público para os donos da festa. Finalmente, às 11:15, as pedras rolaram. Afinal, os Stones ao vivo, ali, depois de longos 30 anos de espera.